Presidente. Antes de mais, saudar a Sra. Margarida Matos Rosa, um cumprimento especial, até pela introdução que nos fez, que nos permite, de alguma forma, colocar algumas questões adicionais. E desde já dizer que, da nossa parte, não há qualquer dúvida relativamente àquilo que é o seu conhecimento acerca da matéria regulatória em torno da autoridade da concorrência. Portanto, a sua experiência e o currículo profissional demonstram, para mais escudado num parecer da CRESAP, que não deixa grandes dúvidas relativamente a esse facto. Portanto, um parecer positivo relativamente à sua indigitação para a presidência da Autoridade da Concorrência. Mas apesar da CRESAP se ter pronunciado relativamente ao perfil enquanto gestora pública de um órgão que está perfeitamente regulamentado, com uma argumentação específica, a nós, Parlamento, cabe-nos também, de alguma forma, nesta fase, escrutinar alguns dos aspectos complementares e adicionais no que toca ao desempenho destas funções. A Sra. Doutora estabeleceu como principal, um dos principais objetivos na sua atuação, a questão dos recursos humanos. Na nossa ótica, entendemos que o principal núcleo em termos de objetivos daquilo que é uma entidade de supervisão, de regulação de mercado, deverá ser a independência. E era sobre a independência que eu queria que nos falasse um bocadinho. E nessa circunstância deixo-lhe duas ou três questões. É verdade que a independência está ultrapassada desde logo pela forma como a sua indigitação foi escrutinada. Passou por um parecer de uma entidade pública que definiu um perfil, passa por esta Assembleia da República e depois, no fim da linha, por uma decisão do Governo. No entanto, eu gostaria de lhe colocar de forma direta e clara esta questão. Tendo a Sra. Doutora exercido funções em cargos de nomeação política no passado, acha que a sua independência se encontra restringida de alguma forma por esse motivo? Esta é uma primeira questão que lhe gostaria de deixar. Um segundo aspecto, tendo trabalhado na banca, de resto bem demonstrado pelo seu currículo, depois tendo exercido funções de supervisão, regulação na CMVM, ou seja, ligado ao setor financeiro, de alguma forma, como é que vê que esta sua independência relativamente a um setor tão importante no que toca a... E nos últimos anos fomos confrontados com várias situações nos mercados financeiros de grande importância, como vê que a sua independência possa estar ou não afetada? Outra questão que lhe queria deixar prende-se com a gestão do dia-a-dia. Neste momento está constituída uma equipa, não foi escolhida por si, equipa de direção da Autoridade da Concorrência, não foi escolhida por si, não se teve sequer o seu parecer. No entanto, existe uma equipa. Vê com tranquilidade a sua integração enquanto Presidente na equipa que futuramente vai liderar? Outra questão que lhe queria deixar. Encontra nas pessoas que constituem a equipa de direção atual da Autoridade da Concorrência a interdisciplinaridade necessária para conseguir continuar em um trabalho de supervisão eficaz e de regulação dos mercados? E ainda relativamente a alguns, não sei se tenho tempo, tenho mais um bocadinho, deixar duas notas relativamente, e uma vez que abordou, a questão da unidade especial de avaliação das políticas públicas, que para nós parece muito importante, porque esta questão de olharmos para a concorrência como sendo um problema, ou pelo menos uma ação do setor privado, no essencial, portanto, penso que nos últimos anos foram dados passos, no nível da Autoridade da Concorrência, que nos vieram fazer entender que na realidade é preciso olhar para o setor público com muito cuidado, no que toca fundamentalmente à contratação pública, dado que até já existem rácios de que uma intervenção mais adequada na supervisão da contratação pública poderá
levar à libertação de recursos para o próprio Estado, substanciais, em termos percentuais mesmo de, não diria do PIB, mas pelo menos do funcionamento de grande parte dos ministérios. Portanto, como é que vê que pode vir a alterar alguma destas situações que existem? Existe, de resto, um plano estratégico que conhecerá com certeza como é que vê que possa vir a alterar. E no essencial eram estas questões que lhe queria deixar. Muito obrigado mais uma vez e saudá-la e dar-lhes parabéns porque, na realidade, demonstra um conhecimento profundo da área. Muito obrigado.